O programa a seguir é livre para todos os públicos. Programa Cidade Real. Oferecimento Stan. A segurança é o nosso segredo. Águas de Nova Friburgo. O tratamento que o friburguense merece. E Energisa. Nossa energia sempre com você. Prezado cidadão real, prezada Isabela. Como vamos? Tudo bem? E você? Tudo bem, graças a Deus. Pedro, já se recuperou? Pedro está prontamente se recuperando, muito corajoso aquele menino. Por quê? Porque ele tem se mostrado um menino muito forte, corajoso e para se recuperar rápido, com as forças dos super-heróis. É? Qual super-herói dele predileto? Nesse momento tem sido o Batman. Tem sido o Batman, tá certo. Muito bom. Mas ele já está restabelecido. Tá se pronto. Semana passada, nossa audiência ficou muito preocupada, eu tive que justificar sua ausência. E ele teve que ser internado, inclusive, tadinho. Sim, ele ficou 4 dias internado. Um abraço lá para as enfermeiras e amigos lá do São Lucas, que cuidaram muito bem de nós. Ficamos 4 dias lá, mas ele já se recuperou, já está em casa. É, foi uma colônia de férias avessas nas férias, né? Tadinho. Muito bom. E mesmo durante as férias, o programa Cidade Real vem semanalmente trazendo informação de utilidade pública para a nossa grande audiência. Temos tido a oportunidade de semanalmente conversar com aqueles que administram o nosso município sobre as mais variadas questões. E também temos, por vezes, a oportunidade de trazer aqui no programa Cidade Real uma concessionária que presta serviços públicos, de maneira que você possa esclarecer, que você possa tirar suas dúvidas, encaminhar suas perguntas, nessa relação que eu chamo de compulsória, ou seja, obrigatória. Essa relação entre as partes, ela precisa ter um entendimento, um esclarecimento muito claro, muito transparente, para que não seja conflituosa. A presença das concessionárias nessa ocasião é extremamente importante, porque você, consumidor, conversa com quem decide, conversa com quem resolve, sem a necessidade de agendamento de reunião, de ofícios, através do programa Cidade Real. E por conta disso, a nossa agenda já previa a participação da Energisa, que certamente vai lhe prestar esclarecimentos acerca das duas rápidas interrupções de energia que aconteceram hoje durante a tarde. O que será que aconteceu? Qual a origem do problema? Onde realmente houve a falha ou da Energisa ou da concessionária Ampla, que é responsável por este fornecimento de energia para que a empresa local faça a distribuição da energia? Enfim, questões como essa e inúmeras outras, por exemplo, um tema bastante delicado, se refere ao reajuste tarifário. O governo federal anunciou no começo do ano uma redução das tarifas da Energisa. E agora, neste mês de junho, nós fomos surpreendidos com uma revisão tarifária que determinou um reajuste. O que será que realmente determinou? Essas e outras explicações serão, evidente, apresentadas aqui durante o programa Cidade Real, quando temos a oportunidade de receber os representantes da concessionária. E, particularmente, me sinto extremamente feliz por rever um grande amigo, parceiro, do início, Isabela. Que você fez questão que fosse ele. Eu fiz questão. Ótima essa sua declaração. Desde a época que o grupo Cataguás Leopoldina chegou aqui e assumiu, então, o controle acionário da outrora Companhia de Eletricidade Nova Friburgo, CENF. E ele está aqui vindo cumprir uma agenda de compromisso em Nova Friburgo e estendendo o seu expediente para estar conosco e levar todas essas explicações e mais aquelas que, evidente, você queira aproveitar este momento para esclarecer. Teremos a presença deste diretor, como também da coordenadora local da Energisa. Você poderá tratar também daquelas questões a nível local, da rua onde você mora, especialmente, Isabela, sobre iluminação pública, que é uma dúvida das pessoas, dos consumidores. Será um programa elétrico? Será um programa iluminado. Muito Olha que melhor bom, essa Isabela, palavra. Isabela, você, a sua sensibilidade
contrapõe de forma brilhante. Muito bem, com a proteção de Deus e a certeza absoluta da sua audiência, contando com o indispensável apoio financeiro de Águas de Nova Friburgo, Energisa, Stam Metalúrgica e Gazone Planejados, seja bem-vindo à nossa Cidade Real, diretamente do estúdio Rafael Jacu, ao vivo neste dia 22 de julho de 2013. Outro que vem iluminando aqui o programa Cidade Real é o professor Carlos Magliano, com dicas super eficientes para você, cidadão. Se quiser participar do quadro, é só escrever para o programa cidadereal@gmail.com. Vamos juntos acompanhar mais uma dica do Manual do Cérebro. No último mês, nós recebemos aqui no Cidade Real o secretário municipal de saúde. Foram muitas as perguntas e questionamentos. Uma delas, Carlos, veio do José Nilson do Centro. Ele participou enviando uma pergunta ao secretário, levantou o tema da saúde debilitada e a baixa imunidade. Como o cérebro lida com isso? As doenças do corpo afetam a mente? Boa noite, Isabela. As doenças do corpo afetam a mente, as doenças da mente afetam o corpo. Corpo e mente é uma coisa só. Eu já disse isso aqui, não custa repetir. Se eu pedir para você apontar no seu corpo onde fica a sua mente, você aponta para onde? Provavelmente você vai apontar aqui, não é? Mas não é verdade. A sua mente está no corpo todo, do dedão do pé até o alto da sua cabeça. Corpo e mente é um sistema só. Didaticamente a gente separa, mas é um sistema único. E um afeta o outro. Você deve conhecer pessoas que toda semana têm uma dor de cabeça, uma dor nas costas, uma dor no estômago. E você deve conhecer pessoas que passam 20 anos sem ter nada. O que que faz uma ter mais dores do que a outra? Alguém vai dizer assim, é o sistema imunológico. O sistema imunológico de um é mais forte que o de outro. Perfeito, concordo com isso. Mas o que que faz o sistema imunológico de um ser mais forte que o de outro? É o quanto você aprecia a si mesmo. É a sua autoestima. A autoestima é um processo totalmente mental, mas que tem uma influência grande no seu corpo. Então é importante você verificar aquela frase antiga, mente são, corpo são. O corpo tem que estar bom para a mente estar boa. Então você tem que cuidar bem do seu corpo, ter uma boa alimentação, dormir muito bem. Uma dica para você dormir bem. Nós fomos feitos para dormir no escuro absoluto. Se você dorme com uma televisãozinha acesa, com a luzinha do corredor acesa, você está adoecendo. Porque a pineal é uma glândula que você tem, ela precisa de escuridão à noite e de claridade durante o dia. Não coloque óculos escuros em ambiente fechado durante o dia, que também você adoece. Então, o corpo tem que estar são, mas também... Qual é o seu processo de saúde mental? Ler, desenvolver atividades intelectuais, conversar bastante coisas interessantes e, principalmente, deletar, jogar fora pensamentos que te trazem emoções ruins. Isso você pode fazer. Viu que um pensamento não lhe agrada? Joga ele fora. Você não precisa sofrer. Você não está condenado a passar um dia sofrendo se acorda um pouquinho mal. Olhe para cima, respire profundamente e toque sua vida. Tá bem? Treine isso. Programa ao vivo, tem dessas... surpresas, eu estava aqui retocando meu figurino e fui surpreendido
mas mostra o meu cuidado com a imagem que chega até sua casa, principalmente nesse horário. Tem que ser a melhor possível, como é a participação do professor Carlos Giacomo Maliano Neto, que semanalmente traz aqui, através do quadro Manual do Cérebro, dicas muito interessantes a respeito do treinamento desta parte do corpo que permite, de uma forma assim, muito inteligente, muito eficiente, que seu cérebro seja treinado para as mais diversas situações, quer seja a nível pessoal, profissional, social, enfim. O cérebro realmente, tal qual o corpo, ele permite e admite treinamento. E o professor Carlos Giacomo tem sido brilhante nas suas participações aqui na abertura do nosso programa e na próxima semana estará aqui conosco tratando deste tema com mais profundidade e, sobretudo, atendendo às dúvidas, às reclamações, às consultas da nossa enorme audiência. Um abraço para você, meu querido, como também para a querida Adriana, sua esposa, e também para Ângela e Patrícia, suas eficientes assessoras. E já peço a sua participação pelo telefone 2519-2003. Ligue, participe, esclareça suas dúvidas com a concessionária que está aqui presente e concorra, no término desta edição, o nosso distraído cinegrafista nesse momento se posiciona e eu vou ter que render aqui o meu discurso para ele fazer o take desta espetacular bolsa. Veja, oferecimento da Caterines Acessórios para Mulher. Na realidade, é uma bolsa totalmente versátil, porque se transforma em carteira e, ao mesmo tempo, em bolsa ou vice-versa. Alça retrátil, veja, esta alça aqui pode ser incorporada nesses acabamentos, nesses elos laterais, material de excelente acabamento. Eu vou pedir agora para ele fazer o movimento de afastamento da câmera, também conhecido como zoom out, muito bom, que mostra em detalhes a beleza desta bolsa. Realmente, os produtos da Caterines ainda agregam mais valor à beleza da mulher friburguense. Luxo, requinte, bom gosto e qualidade nos produtos da Caterines. Realmente tem sido motivo de cobiça de todas as mulheres que assistem o programa Cidade Real, especialmente nesta edição na pessoa de Dona Vera Kinen, que está em casa assistindo com muita atenção a participação das pessoas que representam energias aqui. Realmente, vale você participar, é motivo, conforme eu disse, de cobiça, e você pode conhecer melhor os produtos da Caterines acessando o site www.intimaweb.com.br, onde, além da linha de bolsas, você encontra carteiras e óculos, tudo parcelado em até 12 vezes, um ano para pagar. Realmente, você tem conforto, você tem detalhes dos produtos de forma muito cômoda, acessando da sua casa este site www.intimaweb.com.br. Visite, navegue e faça suas compras. E quero deixar um beijo, como eu distribuo beijos nesse programa, para a querida Suzy Caterine Torres, pessoa audaciosa, pessoa inteligente, proprietária da marca Caterines, que já há muito tempo agrega seus produtos à marca do programa Cidade Real e a recíproca é verdadeira. Então, um forte abraço para você. Aliás, eu só distribuo para as mulheres, por enquanto. Para os homens, quando muito, para aqueles mais próximos, eu mando abraços. Só. É o bastante o suficiente. Quero cumprimentar meu amigo, engenheiro Gabriel Alves Pereira Júnior, que aqui se encontra diretor-presidente da Energisa Nova Friburgo e também da Energisa Minas Gerais. Estávamos aqui conversando antes do programa, Gabriel, sobre a sua chegada à Nova Friburgo, isso nos idos de 1997, quando então o grupo Cataguases Leopoldina assumiu o controle acionário da Companhia de Eletricidade Nova Friburgo e você, naquele momento, foi o primeiro desbravador. Chegou aqui para tomar as primeiras medidas e permaneceu
durante 3 anos. Qual foi o quadro encontrado naquela época? Seja bem-vindo ao programa Cidade Real. Zuri, antes de mais nada, né, manifestar aí minha alegria de poder estar aqui de novo, particularmente aí com você, né? Você também lembrou, a gente se conheceu exatamente naquela época. E na verdade, né, a Energisa, que na época era a Senf, ela era uma empresa que já era muito bem tocada, tinha os funcionários os mesmos que hoje tem aí com o Grupo Energisa. E o que foi feito, na verdade, foi mais uma questão de gestão e uma questão de capital, de investimento, que a empresa, né, o grupo, investiu muitos recursos aqui em Friburgo para poder renovar a rede elétrica, mudar as subestações, modernizar, e isso trouxe esses benefícios que hoje a gente consegue colher de ter uma qualidade melhor aí no suprimento e no fornecimento de energia. Qual a ordem de investimentos realizados nesse período? O montante de investimentos realizados desde aquela época até os dias de hoje? Olha, hoje a gente faz aqui anualmente um investimento entre 12 e 15 milhões de reais. Naqueles primeiros anos, onde a gente realmente tinha um passivo para ser feito, a valores de hoje, vamos dizer assim, né? Porque nós temos que lembrar que tem aí todo um período de inflação por trás disso, mas sem dúvida nenhuma a gente deve ter investido naquela época o equivalente aí a uns 20, 25 milhões por ano, naquela época, a valores de hoje. E depois a gente estabilizou nesse número que dá hoje, aí, como eu disse, na faixa de 12 a 15 milhões de reais. Um ano tem um pouco mais, por exemplo, o ano de 2011, quando a gente construiu a nova subestação de Lumiar, então foi um ano de maior investimento. O ano passado ficou na faixa de 12 milhões, esse ano deve ir aí perto de 15, e fica nessa faixa aí, que é um número, eu diria, bastante agressivo para um município, né? Você ter anualmente um investimento desse porte no município consegue garantir que, vamos dizer assim, a empresa acompanhe o crescimento da cidade e dê condições que as indústrias e o próprio cliente continuem crescendo e tendo uma energia de qualidade. Numa rápida conta, nós podemos chegar a algo aproximado de 300 milhões de reais nesse período aí, de 17 anos aproximadamente. Certo? Se você botar aí 17 anos, já dá por aí. Com investimento. E nos primeiros 3, 4 foi anos, maior. Os investimentos foram maior. E hoje o investimento gira proporcionalmente algo em torno de 1 milhão por mês. É isso aí. Que é colocado aqui no município de Nova Friburgo pelo grupo que é um dos maiores do país. Agora, você citou uma época muito marcante para todos nós friburguenses, que foi justamente a tragédia de 2011, onde a concessionária mostrou toda a sua pujança, trazendo a sua estrutura para cá, para rapidamente recuperar o que havia ocorrido no fornecimento de energia elétrica. E aí, em tempo recorde, conseguiu restabelecer grande parte do atendimento de energia elétrica. Depois disso, o que aconteceu em relação ao consumo de energia elétrica? É um indicador de desenvolvimento. Qual é a percepção, qual é o registro da concessionária em relação ao consumo de energia elétrica pós-tragédia? Como você colocou, e não podia ser diferente, logo depois da, vamos dizer assim, da tragédia, nós tivemos perda de clientes, né, número de clientes, e houve um mundo de pessoas que perderam equipamentos, indústrias que ficaram, né, com as suas máquinas paradas, as próprias residências que, vamos dizer, que foram afetadas, perderam aparelhos, perderam tudo. Então, houve realmente uma queda, eu diria assim, bastante grande naquele momento. Agora, Zuri, me impressionou a rapidez com que Nova Friburgo retomou o consumo de energia. Hoje nós já estamos com consumo de energia aqui da classe residencial superior ao que é o consumo médio, tá? Claro que varia, né, de pessoa para pessoa, mas a média hoje já é superior ao que era naquela época.
e, portanto, isso é um indicador para nós bastante importante de que a cidade conseguiu, de uma forma muito, eu diria, agressiva, dar a volta por cima, né? Além de tudo que a gente vê, né? Quem viveu, né? Como eu vivi, você viveu e a população de Friburgo teve essa oportunidade triste de ter vivido aquilo, que a gente olhava e pensava como isso vai voltar a ser aquela Friburgo, né? E me deixa impressionado isso. Hoje a gente deve ter um consumo médio aí, que é pelo menos aí uns 5 a 10% maior do que era naquela época. Significa que as pessoas hoje estão consumindo mais 10% em média do que consumiu naquela época da tragédia, o que é muito bom. O que é significativo. Significativo. Não tenha dúvida disso. Agora, Gabriel, nós consumidores fomos, de certa maneira, surpreendidos com um recente reajuste tarifário. Conforme eu disse aqui na abertura do programa, a presidente da República, Dilma Rousseff, anuncia em janeiro redução, tá certo? E essa redução é evidente que alguém paga essa conta. Não existe nem almoço, nem redução grátis. Alguém paga essa conta. E aí houve, de certa maneira, uma expectativa favorável dos consumidores em relação a esta redução. Eis que em janeiro, em junho, melhor dizendo, agora mais precisamente em 18 de junho, a ANEEL autoriza um índice de reajuste tarifário na ordem de 17%, especificamente para a Energisa Nova Friburgo. Como explicar esta contradição, eu diria, até nos discursos entre o que a presidente disse e o que efetivamente foi praticado aqui pela concessionária? Júlio, eu vou tentar assim, ser bem didático, sem ser também muito prolixo no que eu vou tentar explicar. São duas situações completamente diferentes. A presidente Dilma, ela tomou algumas medidas que não foram para Nova Friburgo, foram de caráter nacional, que foi a redução do preço da energia de gerada por algumas usinas que estavam com a concessão vencendo. Foram reduções de alguns encargos que existem dentro da conta de energia. Foi a colocação de dinheiro do governo, né, do governo para poder provocar aquela redução de tarifa que não foi para Friburgo, que foi para o Brasil inteiro e que realmente aconteceu aqui, né? Então, isso foi nós estamos falando de janeiro, e foi uma redução para todo o país da ordem aí de 20%. Né? Foi o que ela prometeu, exatamente. Foi o que ela fez. Exatamente. Agora, o que, que aconteceu em Friburgo e que está acontecendo em diversas outras distribuidoras do Brasil, à medida que vai acontecendo o seu período de reajuste tarifário. O Brasil passou por um período desde setembro de 2012 de extrema falta de água. Água que é hoje o que representa praticamente 90% da geração de energia do Brasil. Quando faltou água e não tinha como gerar energia a partir das hidrelétricas, que geram a energia mais barata, o governo teve que começar a colocar as usinas térmicas para produzir energia, para não haver uma falta de energia, como aconteceu lá em 2001. Um racionamento. Um racionamento de energia, que todos nós tivemos que controlar o nosso gasto para que não, efetivamente, não faltasse energia. Então, todo mundo reduziu na época, lembra, algo perto de 20% do consumo, o que possibilitou que o Brasil passasse por aquele período de estiagem. Esse ano não houve necessidade de reduzir o consumo, ninguém foi pedido nem forçado a isso, porque o governo despachou o que a gente chama das usinas térmicas. As usinas térmicas, elas têm um custo da energia gerada muito maior do que as usinas hidrelétricas. Portanto, nós não tínhamos usina hidrelétrica, porque não tinha água, e as usinas térmicas começaram a gerar. Para as usinas térmicas gerarem, alguém tem que pagar o combustível dessas usinas térmicas. E o que aconteceu foi isso.
Você comprou, passou a consumir uma energia que custava de 5 a 6 vezes mais cara do que a energia hidrelétrica. E o que está acontecendo agora? No reajuste da energia de cada distribuidora, está sendo repassado para o preço da tarifa esse aumento que houve necessidade para que não houvesse falta de energia. Então, a Friburgo está tendo, a Ampla está tendo, a CEMIG lá de Minas teve, a Energisa lá de Minas teve. O Brasil inteiro está pagando pela disponibilidade dessas térmicas que realmente funcionaram por mais de um ano, né? Desde setembro, agora estaria fazendo um ano, elas foram, começaram a ser desligadas esse mês agora de julho, e, portanto, deu esse reflexo, que foi isso que provocou esse aumento na conta de todos nós. É o pagamento dessa energia mais cara e que possibilitou que nós não tivéssemos um racionamento como nós tivemos em 2001. E por ter acontecido agora nesse momento, foi justamente o momento em que havia já uma previsão de reajuste tarifário para Energisa no Friburgo. Que seria muito menor, mas muito, muito menor, seria da ordem talvez de 3, 4, 5%, se não tivesse acontecido esse repasse para o preço da energia da Nova Friburgo, dessa energia cara que foi utilizada nesse período que eu mencionei, de setembro do ano passado até agora. O reajuste real que teria aqui em Nova Friburgo, se não houvesse esse fato que eu mencionei, seria dessa ordem aí de 4%, 5% no máximo. Como se coloca a tarifa da Energisa Nova Friburgo diante da tarifa cobrada pelas demais concessionárias? Ou seja, comparativamente, em que posição que a tarifa aplicada aqui se refere à tarifa praticada por outras concessionárias, por exemplo, como a Ampla, que atua, inclusive, aqui no município, trazendo energia, mas também nos municípios vizinhos. Muitos, ou quase todos, conhecem também a Ampla. A Ampla, ela foi muito impactada por esse mesmo problema que eu mencionei. A Ampla teve um reajuste tarifário em março, né, Márcia? Foi em março. Nesse reajuste, ela teve realmente um impacto enorme dessa energia térmica, e isso ela acabou repassando para Nova Friburgo, porque nós compramos energia da Ampla, só que ela repassou em junho para a gente, tá certo? Ela teve um reajuste em março, repassou para todos os clientes dela em março, e em junho ela repassou para a gente. Para você guardar uma proporção, a Ampla hoje, assim, falando em termos de Brasil, ela é a empresa que tem a tarifa mais cara do Brasil. Mais cara do Brasil? Hoje é, porque ela teve esse impacto recente dentro da tarifa dela. A Energisa Nova Friburgo, na mesma proporção, é a 22ª tarifa mais cara. Nós temos hoje aí cerca de 60 distribuidoras no Brasil. Você tem um grupo de distribuidores que tem a energia muito acima das outras, e depois as outras variam ali questões de centavos entre uma e outra. Tá? Então, eu diria que a Energisa Nova Friburgo está na média do Brasil. Tá? Ela está ali no 22º lugar, coladinha com as empresas que têm a tarifa média do Brasil. Agora, sempre lembrando, ela está contaminada por esse repasse que aconteceu. E outras distribuidoras ainda não tiveram o reajuste que a Nova Friburgo já teve. Mas que certamente terão. Que ainda terão. Então, quando a gente está falando que ela está em 22º lugar, na verdade, ela está comparando com empresas que ainda não tiveram repassadas para a sua tarifa vamos dizer assim, esse impacto da energia térmica, porque isso só acontece no mês do reajuste de cada distribuidora. E cada distribuidora tem o seu mês de reajuste. Então devemos voltar às nossas orações para São Pedro, para que ele remeta
chuva em quantidade, não evidentemente acima do normal, para que este impacto não aconteça. Agora, Gabriel, outra questão que nos chama a atenção, estivemos juntos há pouco na Fijão, onde você fez uma bela apresentação sobre essa questão tarifária. Aliás, eu tenho tido essa prática agora. Eu vou aos eventos e trago o convidado para cá. Semana passada estive no Senai e trouxe o secretário municipal de Fazenda para cá. Dessa vez, por coincidência, também o diretor-presidente da Energisa Nova Friburgo. De cada R$ 100 que o consumidor paga, qual é a distribuição desse valor? Ele vai todo para os cofres da concessionária? Hoje, assim, números redondos, tá? De cabeça, correto. Números redondos. A energia ela é dividida em três grandes blocos. Um bloco, que é mais ou menos 25%, é o que fica com a distribuidora para ela fazer todo o trabalho de todo distribuição, investimento. Fazer o investimento, esse investimento que operação. Você me perguntou, fazer a operação, pagar os funcionários dela, pagar as empresas terceirizadas. Nós estamos falando aí de perto de 25%. Cerca de 40%, 41% está entre os impostos que estão na tarifa mais os encargos que estão na tarifa. Tem uma diferencinha entre imposto e encargo, mas a soma dos dois aí dá perto de 40% e poucos%. E o restante é a compra que nós fazemos, as distribuidoras fazem da energia que vem das grandes geradoras, elas geram a energia, nós temos que comprar essa energia e trazer ela para dentro da distribuidora. Portanto, a compra da energia mais o transporte dessa energia até dentro da distribuidora representa aí mais uns 30% e tantos%. Então são esses três grandes blocos que hoje a energia está dividida. E aí a gente sempre fala isso porque é uma coisa que realmente dói na gente. Sem dúvida. A energia é um bem básico para toda a população, é um bem básico para a indústria, é um bem básico para o comércio, ela é necessária para a segurança, ela é necessária para a iluminação, ela é necessária para os hospitais. E o que deixa assim, a gente muito perplexo aqui no Brasil é um bem dessa importância ter cerca de 40% dele representado por impostos e taxas. Essa é a grande diferença da energia elétrica do Brasil, que poderia ter uma das energias mais baratas por nós termos um volume de energia renovável que vem da eólica, que vem da hidrelétrica e que brevemente estará vindo da solar, né, que será uma fonte futuramente aí representativa aqui no Brasil, não há dúvida disso. O Brasil é um dos países que tem maior insolação no planeta. No planeta, exatamente. Então a possibilidade de aproveitamento da energia solar é muito grande aqui. Mesmo com essa vantagem que nós temos uma das energias proporcionalmente mais cara. Agora, ela é 40% dela representa impostos e taxas, e isso faz diferença dentro de qualquer produto. Né? Não tenha dúvida. Então, agora, Gabriel, dentro dessa sua explicação bem sucinta, até porque o programa pede que seja dessa forma, existe um outro aspecto que devemos também compreender. O governo federal anuncia programas de eletrificação rural, luz no campo, luz para todos, enfim. Quem paga essa conta? Ou seja, ele oferece programas de inclusão social que realmente tem que acontecer para beneficiar aquelas pessoas que não têm a condição de usufruir dos benefícios da energia elétrica. Me recordo aqui do colega engenheiro grande, Mauri Antônio Damiansi, que por várias vezes foi entrevistado por mim e que ele muito bem dizia que nós somos eletrodependentes, realmente somos. Na medida que falta energia, o que aconteceu hoje, você vai saber por quê, realmente isso causa um transtorno muito grande, mesmo que seja por pouco tempo. E o governo, então, quer levar energia elétrica a todos os pontos do país. Isso tem um custo. Repito, da onde sai esse valor? Quem paga essa conta?
Quem paga é a população. É a população. Porque como é que foi feito? Vamos dar um exemplo. Programa Luz para Todos. Como é que foi construído e idealizado o Programa Luz para Todos? O Programa Luz para Todos ele foi feito da seguinte maneira. Os clientes da área rural receberam energia, as redes, de graça. Mas quem pagou a construção dessas redes? O governo, dentro da nossa tarifa, a tarifa que cada cliente paga de conta de luz, existe um encargo desses que eu lhe mencionei, que chama CDE, é Conta de Desenvolvimento Energético, que é um recurso que é arrecadado de todo mundo, mensalmente, para formar um grande bolo para que o governo tenha recursos para poder fazer programas como esse. Então, como é que foi construído o Programa Luz para Todos? Uma parte dos recursos entrou a fundo perdido, vindo dessa conta de desenvolvimento energético. A outra parte, dentro da nossa tarifa, tinha um outro encargo chamado RGR, chamava Reserva Global de Reversão. Esse foi um dos encargos que foram extintos agora, quando a Dilma fez a redução da tarifa. Uma das coisas que ela extinguiu foi essa RGR. Mas essa RGR, ela gerou um bolo de dinheiro para o governo enquanto foi arrecadada, que o governo utilizou esses recursos para emprestar as distribuidoras para as distribuidoras entrarem com uma parte dos recursos necessários para o Luz para Todos. E a outra parte, a terceira parte para fazer o Luz para Todos, veio da própria tarifa da distribuidora, que ela recebe do cliente, portanto, quem está pagando de novo é o cliente, que ele já pagava dentro dessa tarifa o investimento que a distribuidora, a terceira parte, vamos dizer assim, que a distribuidora estaria colocando do investimento dela. Então, no fundo, o primeiro, a CDE, veio de um encargo na tarifa. O segundo, a RGR, veio do encargo da tarifa. E o terceiro, veio da própria tarifa da distribuidora, da parte da distribuidora, né, daqueles 20%+ que eu te falei, que fica para a distribuidora, ali também saiu um pedaço para fazer o Luz para Todos. Eu imagino o quanto não seria reduzido a tarifa se houvesse realmente uma política tarifária mais justa, mais adequada e, de certa maneira, houvesse uma limpeza na composição das tarifas de energia elétrica, como programas sociais e outros. O consumidor seria muito mais privilegiado, haveria um consumo maior, entendo que seria bom para todos, mas não é assim que funciona, e aí está explicado por que o governo, por exemplo, nesta área, anuncia com muita euforia programas sociais de eletrificação, porque você e eu e todos que consomem energia elétrica pagamos essa conta, é assim que funciona. É assim. Agora, Gabriel, além da sua presença aqui, que conforme disse Isabela, foi uma exigência para que esse programa fosse ao ar, eu queria ter você aqui. Uma outra virtude sua foi trazer Márcia aqui, tá certo? Eu já tinha por reiteradas vezes convidado, mas ela havia essas câmeras, se recusava a participação, mas agora eu já sei o caminho das pedras. Decorrido boa parte do programa, vamos agora embelezar. Agora ficou a parte bonita. Lógico! Né? Vamos embelezar essa conversa aqui com Márcia Kine, que responde comercialmente pela concessionária. Comercialmente e institucionalmente. Exatamente. Representa a concessionária aqui. A empresa aqui em Nova Friburgo. Querida, é um grande prazer tê-la aqui, tá? Prazer mesmo. Eu que conheço você também há muito tempo, não é verdade? Desde a época que o escritório da companhia funcionava ali, numa porta que tinha acesso pela rua Dante Lagnestra. Desde aquela época. Quantos anos? Muito tempo. Nem precisava lembrar disso. Não, não precisamos falar os anos. Só fazer referência a esses aspectos. Márcia, nós temos sido surpreendidos com interrupções de energia elétrica. Há cerca de, me parece, 3 semanas, a 1 mês, de 20 a 30 dias, houve uma interrupção de mais longa duração, de cerca de 1 hora e
30 minutos aproximadamente. Hoje também, durante a tarde, duas rápidas interrupções no auge da dinâmica da cidade, eu diria, né? Em que as empresas estão funcionando a pleno vapor, as pessoas chegam às suas casas e isso, conforme eu disse, causa muito transtorno. Na realidade, qual é a origem dessas falhas? O que realmente vem acontecendo que tem proporcionado essas indesejáveis interrupções? Bom, Zuri, boa noite. Bom, é um prazer estar aqui, né? Sem dúvida. Foram muitas tentativas, mas hoje estamos aqui. Com a chefia aqui você tinha que vir, não Sim, tenha dúvida. Pior que agora ela não vai querer sair mais. Zuri. Que bom! Ela gostou, já falou Legal. Que gostou. Legal. Sim. Seguinte, há cerca de um mês nós tivemos uma... Quer dizer, foram duas interrupções, né? Uma no primeiro dia de 14 minutos, isso no dia 14 de junho. No dia 15, uma interrupção um pouco maior, que foi provocada por uma falha no equipamento da nossa supridora. Então, a gente tem a subestação da nossa supridora, que é a Ampla, ali no Sanssouci, e um equipamento, houve uma falha, e em função disso, uma interrupção que durou em torno de uma hora e meia, numa sexta-feira. Hoje, a gente teve esse equipamento, na verdade, essa subestação, ontem, o equipamento foi substituído, a gente tem um transformador lá que está dobrando a capacidade para a cidade. Ontem a gente fez a substituição de um, quer dizer, nós não, a Ampla, fez a substituição de um dos transformadores e, oportunamente, vai fazer do segundo, dobrando a capacidade dessa subestação. Acontece que hoje foi o primeiro dia de plena carga com o transformador novo. Ontem foi domingo, então a gente não tem o horário de ponta, a gente tem um dia em que a carga ela é menor, a gente não tem as indústrias. E hoje, no horário da ponta, houve uma proteção, aí o Gabriel que está aqui, que né, eu não sou engenheira, mas tecnicamente se houver algum equívoco aqui de minha parte, lá a proteção do transformador, ele não suportou toda a carga e desarmou, exatamente. A gente imediatamente trabalhou para repor. Na verdade, né, só complementando o que a Márcia falou, que está perfeito, a Ampla fez essa substituição do equipamento, que é uma coisa muito positiva aqui para Friburgo. Quer dizer, Friburgo agora vai ter uma capacidade de crescimento, né? Os equipamentos lá da subestação já estavam chegando realmente no limite da vida útil dele, né? Então, como a Márcia mencionou, domingo foi substituído, algumas pessoas devem ter percebido que houve um pique de energia, assim, de cerca de, foi o quê? 20 segundos no domingo, a gente até noticiou isso, Exatamente. A Ampla nos pediu para noticiar que haveria esse pique, foi justamente para energizar esse equipamento. Todos esses equipamentos têm proteções automáticas, que são muito bem reguladas para poder atuar em caso de qualquer sobrecarga, qualquer coisa que possa colocar em risco o equipamento e nós, clientes. Como é um equipamento novo, um equipamento muito até moderno esse, houve da parte lá dos ajustes desse equipamento alguma coisa que não ficou perfeita na parte de proteção, como a Márcia mencionou, e que atuou indevidamente. Então, houve duas atuações, a Ampla imediatamente desligou essa parte que estava atuando indevidamente, mandou uma equipe para cá, eles chegaram aí hoje à noite e foram para lá para poder fazer os ajustes. Isso, não vou eu aqui defender Ampla ou qualquer uma empresa, não é esse o objetivo, mas quando você faz uma mudança desse porte, que não foi só o transformador, ela trocou o transformador, ela trocou o disjuntor, que é o equipamento que protege esse transformador, e que foi justamente o problema lá no tal dia, que dia que foi que aconteceu em junho, né? Foi esse equipamento, deu problema, e ela substituiu tudo, colocou agora tudo moderno. Mas como são equipamentos hoje, muita eletrônica, muito telecomando, alguma coisa não ficou perfeito e provocou essa atuação indevida. É o que a gente pode aí pedir, mais uma vez, desculpa à população de Friburgo por esse,
por esse incidente, por isso que aconteceu, mas eu olho sempre positivamente. Eu tenho que reconhecer que a Ampla fez um investimento lá que vai trazer para a nossa cidade uma tranquilidade daqui para frente muito grande. Então, eu digo assim, foi um problema, algo que aconteceu, não deveria ter acontecido, mas é algo que foi feito para o bem, para poder possibilitar uma tranquilidade para nós aqui em termos de energia em Friburgo. Até a colocação desse transformador em funcionamento, a capacidade dessa subestação nas Browns era de 60? 60 megawatts. Megawatts. Isso. E agora passará para 120? 120 megawatts. É muita coisa. É muita energia. Fazer um investimento desse não é pequeno, tá certo? Então, a gente critica quando tem que criticar, mas nós temos também que parabenizar aí a Ampla que fez esse investimento. A gente paga por ele, o cliente de Friburgo. Sem dúvida. Paga por isso, sem dúvida, tá certo? Sem dúvida. Paga mesmo. Todo esse investimento é pago pelo cliente de Friburgo, indiretamente a Ampla, porque nós pagamos a Ampla para que ela nos dê um bom atendimento. Mas o fato é que Friburgo, com os investimentos que a distribuidora está fazendo aqui dentro, e mais esse investimento que a supridora está fazendo, terá, e isso eu posso afiançar, já melhorou muito, muito, muito. Nós temos sido um dos melhores indicadores de qualidade do Brasil, é a Nova Friburgo hoje. E a tendência realmente é muito positiva com esses investimentos. Gabriel, qual é a relação de dependência da energia elétrica disponibilizada pela Ampla? Ou seja, o município depende da energia elétrica que vem através das linhas de transmissão, certamente o sistema todo interligado, e que chega aqui nas Browns. Isso representa quanto da energia consumida ou disponibilizada para o município? Hoje, na verdade, praticamente toda a energia de Friburgo vem através da Ampla. As usinas que nós tínhamos aqui foram todas destruídas, né? Exatamente. Nós tivemos aquela calamidade, destruiu a nossa usina Xavier, destruiu a nossa usina do Catete, né? Isso. E só permaneceu a usina Hans, que é uma usina simbólica. Histórica, simbólica. Simbólica, exatamente. A palavra melhor de todas é essa que você usou, é simbólica. Simbólica, ela exatamente. É a primeira Símbolo. Usina da cidade. Data de 1911. 11, exatamente. Então, é uma usina que a gente guarda ela como uma lembrança da cidade, mas ela não gera praticamente nada. Então, hoje a Nova Friburgo depende da Ampla, no sentido de que a Ampla faz a interligação da empresa com o sistema interligado nacional. Assim como a Ampla é interligada na Light e são interligadas em Furnas, o sistema brasileiro é um sistema que uma empresa vai interligando na outra, de tal forma que você chegue com a energia pelo caminho mais curto. Que qualquer linha que você faz, ela é muito cara, tem problemas ambientais seríssimos, então é assim que funciona. Gabriel, nós estamos aqui encerrando esse bloco mais extenso. Antes de irmos para os nossos reclames comerciais, faço a seguinte pergunta. Existe risco de um novo racionamento ou devemos trazer aqui numa próxima edição São Pedro para perguntar isso a ele? Você pode transferir essa pergunta. A Responde resposta. Agora ou Não, depois? Você pode responder. Para tranquilizar o nosso telespectador evidente. Não, Osuri, nós passamos por um momento muito delicado. Muito delicado. Ao longo desses últimos meses aí. Eu posso dizer o seguinte, se nós não tivéssemos essas usinas térmicas que salvaram o Brasil e que foram construídas lá em 2001, quando houve o racionamento, lembra? Naquele momento, o governo, na época, o governo Fernando Henrique, tomou a decisão de construir as usinas térmicas. Essas usinas foram criadas justamente para esses momentos de falta de energia hidrelétrica e foram elas que evitaram que nós tivéssemos tido um problema muito sério aqui no Brasil. As últimas chuvas que aconteceram aqui na região sudeste deram
vamos dizer assim, uma certa tranquilidade, tanto que o governo agora já está desligando essas usinas térmicas, e a gente deve ter agora no segundo semestre, agosto, setembro, a entrada das usinas eólicas, que foram construídas lá no Nordeste. Isso também vai trazer, vamos dizer assim, mais segurança para o setor. E aí depois nós estamos chegando em outubro, novembro, quando já começa a chover de novo. E aí os reservatórios aí serão abastecidos. O nosso São Pedro vai ajudar para que os reservatórios sejam abastecidos. Muito bem. Depois do intervalo, retornaremos com as suas participações, as suas perguntas, as suas queixas, as suas reclamações. Aproveite os nossos reclames, ligue 259-2003, participe e concorra ao término desta edição, veja esse take minucioso do nosso cinegrafista PR Veiga, ao sorteio deste sensacional prêmio, esta belíssima bolsa versátil que se transforma em carteira e vice-versa. Material de primeira qualidade, realmente espetacular. Volto a dizer, para todas as ocasiões em que você, mulher friburguense, precisa se apresentar bem. Luxo, olha o dedinho insistente, requinte, bom gosto e qualidade à sua disposição. Depois do intervalo, retornaremos com a sua participação. Não saia daqui, afaste-se do seu controle remoto. Momento Energisa e você. A Milena é cliente da Energisa e sabe bem o que é o uso adequado de energia, não é mesmo? É só usar energia sem desperdiçar. Eu sempre vejo as dicas no site da Energisa e nos folhetos que vêm com as contas. Aqui a geladeira fica longe do fogão e do sol e eu não deixo a porta aberta à toa. E na hora do banho, uso o chuveiro na posição verão e economizo até 30%. Essas e outras dicas você encontra no site e nas campanhas da Energisa, de rádio e TV. Energisa, sempre perto de você. A Stan Fechaduras e Cadeados é uma das principais indústrias do mercado brasileiro e mantém constante aprimoramento de seus produtos. A fechadura residencial da linha Classic é um dos destaques da Stan. Disponível no acabamento cromado, esta linha pode ser usada em todos os ambientes da sua casa. Você encontra cadeados e fechaduras Stan em uma loja bem perto de você. Acesse stan.com.br e conheça a nossa linha completa de produtos. Stan, a confiança é o nosso segredo. Começou com muita gente conectada através da internet, mas logo vieram as soluções de segurança, telefone, TV, porque com você viemos até aqui e é juntos que vamos em frente. Gigalink 10 anos. Conectados, vamos mais longe. O Toyota Etios nunca esteve tão perto de ser seu. Toda a linha Etios com bônus de até R$ 2.500 na Toyo Serra. Bônus de até R$ 2.500 em toda a linha Etios. Aproveite! Vá à Toyo Serra e saia com o seu Etios zerinho. O pronto-socorro do Day Hospital está aberto 24 horas por dia. Com uma equipe de médicos competentes e um laboratório que também funciona ininterruptamente. Tudo isso é para que você possa ser atendido no momento que precisar. Day Hospital Nossa Senhora do Líbano. Aceitamos a maioria dos convênios do mercado. Para mais informações, ligue 2525-7042. Você escolheu a TV Zoom e o nosso agradecimento é para você que está ligado no melhor canal de Nova Friburgo, que nos deu 53% da preferência entre as TVs locais e que classificou a nossa programação com 92% de aprovação. TV Zoom, mais Nova Friburgo para você. Sensacional. Eu vou até colocar o chapéu. Dá licença. Ele está fazendo um take aéreo. Está posicionado numa escada de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 degraus para levar até você esta imagem que, se não fosse o apresentador, seria sensacional. Tá certo? Mas ele é o nosso cinegrafista acrobata. Ele realmente se esmera,
Tá certo? Você tá fazendo, inclusive, um curso de alpinismo para em breve fazer outros takes. Você é muito bom, cara. Parabéns. Programa Cidade Real, credibilidade, imparcialidade e bom humor. E pelo segundo ano consecutivo, conforme o comercial mostrou, a TV Zoom lidera o ranking das emissoras locais por TV, de TV por assinatura. Realmente, a preferência dos telespectadores é pela programação da TV Zoom. Uma pesquisa contratada junto ao Instituto de Pesquisas de Mercado de São Paulo, uma pesquisa séria em que relaciona todos os pesquisados com endereço e telefone, e nesta pesquisa, o programa Cidade Real se apresenta como sendo o de maior audiência entre todos, de todas as TVs locais por assinaturas, nesse segmento do talk show. Evidente, não concorremos com programas de variedades femininas, embora eu aprecie muito o gênero, mas seria comparar aí frutas diferentes. Neste segmento de talk show, de entrevistas, de informação de utilidade pública, e o convidado se assusta aqui com a minha veemência, mas eu tenho que ser veemente, porque além de nos gratificar, de nos recompensar, sobretudo nos compromete ainda mais com a qualidade do tema e dos convidados que trazemos aqui semanalmente. Mais uma vez, quero registrar os nossos agradecimentos a você, telespectador fiel de todas as segundas-feiras, que mais, por mais um ano, coloca o programa Cidade Real líder de audiência neste segmento. Muito bem, senhores, temos aqui inúmeras participações, mas antes eu preciso abordar rapidamente a seguinte questão. Você disse, Gabriel, naquela apresentação que você fez há pouco, na Firjan, que a Energisa reduziu o seu tempo de atendimento ao consumidor em média em 47%, ou seja, quase a metade entre a efetiva reclamação e o atendimento. Realmente, qual foi a estratégia aplicada para que isso acontecesse? Eu diria, Zuri, que nós estamos investindo em alguns aspectos. Primeiro aspecto, aspecto de automação das redes elétricas. O que é automação das redes elétricas? A gente coloca equipamentos ao longo das redes, que quando há algum problema nessa rede, esse equipamento corta aquele local onde está sem energia e nós temos possibilidade, através de outros equipamentos, isso feito através de satélite. Nós conseguimos dar comandos nesses equipamentos para que a gente leve a energia por outros caminhos e reduza, vamos dizer assim, a área que ficou sem energia. Por exemplo, um carro bate num poste. Correto. Antigamente, nós tínhamos que sair até lá na rua para poder desligar, para poder ver antes de religar. Hoje a gente deslocar a equipe para executar hoje o reparo. Hoje a gente consegue, eu diria assim, isolar aquele trecho onde aconteceu o poste, restabelecer a energia para os outros clientes remotamente. A outra parte, eu acho que cada vez mais, né, o treinamento das nossas equipes cada vez mais eficientes, mudamos a logística. Friburgo tem muito problema de trânsito, então nós passamos a manter equipes em vários pontos da cidade para justamente, quando acontece uma necessidade de atendimento, evitar aquele percurso ao longo aí do Rio, né, da BR, porque ali nós perdíamos muito tempo. Sem dúvida. Estamos colocando equipes em Muri e equipes em Lumiar, de tudo isso para reduzir o tempo de atendimento. Então, eu acho que o investimento na própria rede elétrica, né, esse investimento que a gente vem fazendo ao longo de muitos anos, que vai dando à rede elétrica uma menor nível de interrupção. Então, a soma desses fatores é que leva que você tenha
maior disponibilidade de funcionários e capacidade de atender as interrupções de uma forma mais rápida. Muito bem. Nós estamos prejudicados sem internet, mas isso não atrapalhou a sua participação que foi feita por telefone. Aquelas feitas pela internet serão devidamente armazenadas para uma próxima participação da concessionária. Ou você pode encaminhar para a Márcia. Certamente. Que a Márcia responderá. Responderá. Por falar em responder, nós estamos na reta final, temos inúmeras participações e nós vamos ter que ser rápidos, caro Gabriel, como a velocidade do elétron. Ou da luz. Que agora eu vou lhe perguntar qual é a velocidade do elétron, mas você não precisa responder, porque há muito tempo... Você é engenheiro. Que nós aprendemos, eu voltei essa aula. Você é engenheiro, hein? Muito bom, vamos lá. Iniciando as participações que são todas identificadas pelo seu número de telefone. Inicialmente da querida Alice, do bairro Vila Nova. Márcia, as entidades carentes de Nova Friburgo recebem algum benefício através da conta de energia? Qual é, nesses casos, se existe este benefício? Existe alguma arrecadação nas contas para as entidades carentes? Tem algumas entidades em que a gente tem uma parceria. O cliente ele pode entrar em contato com a gente, através até mesmo do 0800. Ele indica qual é a entidade que a gente tem o convênio. Então, a gente tem a Casa dos Pobres, o Lar Abrigo Amor a Jesus, a Pestalozzi, a APAE. Se eu esquecer de alguma aqui, me perdoe, mas a gente tem lá a lista. O cliente informa qual o valor que ele gostaria de contribuir para essa entidade. A gente faz a cobrança na fatura mensal e repassa para a entidade. Ótimo. Participação de Aline, do bairro Vila Nova. Gabriel, por que a tarifa de energia ficou mais barata, se referindo ao ano passado, e depois teve aumento, se referindo a esse ano? Você já abordou isso aqui exaustivamente. Agora, só para nos reportarmos ao ano passado, por que houve a redução? Não, a redução do ano passado, do ano passado ou desse início de ano da Dilma? Desse início, exatamente, você tem razão. É porque ela anunciou no ano passado e ela aconteceu efetivamente exatamente. Em fevereiro desse ano. Exatamente. Mas era uma medida do ano passado. Exatamente. Na verdade, né, o governo, sensível a essa questão do custo da energia, né, o quanto ela impacta em toda a cadeia produtiva e no próprio conforto da população, entre outras medidas que o governo tomou, né, houve a redução dos juros, né, que a gente sabe, estímulos aí à compra de eletrodoméstico, tudo isso para fazer a economia andar. Uma das medidas que o governo identificou foi a redução da tarifa de energia como uma importante. Participação de Aloysio Silva, conhecido pela alcunha de Bujão, morador do bairro do Centro. Márcia, diz ele o seguinte: existem ruas que ainda estão às escuras e isso é cobrado na conta. E as ruas que existe iluminação, quando esta queima, ao solicitar o reparo, a Energisa diz que é de responsabilidade da prefeitura. Por que a Energisa não assume de uma vez esta manutenção da iluminação pública? Bom, por força de convênio, alguns pontos a responsabilidade é do município. Aí são eles, né? Praças, jardins, viadutos e todo tipo de iluminação ornamental. A gente tem um convênio com a prefeitura e que responsabiliza a Energisa pelos pontos que não são esses pontos de iluminação ornamental e praças, viadutos, mais uma vez, né? Praças, viadutos, pontes, jardins, esses são de responsabilidade do município. Quando o cliente entra em contato com a gente, ele às vezes não sabe, né, de quem é a responsabilidade. Se for nossa, a gente vai atender, e se for de responsabilidade do município a manutenção, a gente informa ao cliente que ele precisa procurar a Secretaria de Serviços Públicos para solicitar uma manutenção. Forma, né, fácil, né, Márcia, de ver o braço de luminária que está no poste da distribuidora, aqueles postes de energia. Normalmente, até por uma questão de segurança, a manutenção é feita pela distribuidora.
E esses outros postes que a Márcia mencionou, que são postes que não são da rede elétrica, são postes ornamentais e tal, esses a prefeitura faz a manutenção. Importante também, Zuri, deixar claro, toda a iluminação pública é de responsabilidade dos municípios. Não é só aqui em Friburgo, não. Todo o Brasil, a responsabilidade da iluminação pública é do município. O município faz com as distribuidoras um convênio para que a distribuidora faça a manutenção daquelas iluminações que estão localizadas nos postes da distribuidora. Participação de Chico Abdala, também do bairro Vila Nova. A Energisa compra energia da Ampla. Há tempos tivemos a maior paralisação de energia no município, se referindo àquela interrupção de mais de uma hora. E hoje tivemos outras duas rápidas. Nós estamos dependentes da Ampla, Gabriel? O que fazer nesse caso? Na verdade, né, Zuri, como eu mencionei, o Brasil é um sistema interligado. Todas as empresas são interligadas. Eu mencionei até para você hoje lá na Firjan. Isso. Que, por exemplo, Sumidouro, que é um município que é atendido pela Energisa Minas Gerais, quem fornece, quem leva a energia para Sumidouro é a Energisa Nova Friburgo. Portanto, eu não diria que aqui é dependente da Ampla. Nós somos dependentes de todo o sistema interligado nacional. A Ampla é dependente de outro, e assim sucessivamente. É uma cadeia. O que é importante a gente dizer é tem que haver investimento para garantir que a energia chegue de boa qualidade e de forma ininterrupta nos clientes. Senhores, nós precisamos acelerar, então, porque senão não daremos conta aqui. Nem tudo é curto-circuito. Participação de Deise Lopes, do largado, maltratado, abandonado, esquecido e desprezado distrito de Conselheiro Paulino. Adorou o programa de hoje, certamente. De José Guerra, também desse mesmo sexto distrito, que mais contribui para a arrecadação municipal. Forte abraço, meu amigo. Boa noite, Zuri, aos convidados. Parabéns ao programa. É a primeira vez que os convidados da concessionária demonstram tanta seriedade na resposta das perguntas. Veja a avaliação do telespectador e consumidor. De Fernanda Lopes, também do mesmo distrito, disse que adorou o cenário hoje. Certamente, concordo. De Fran Machado, de Olaria, diz o seguinte: ninguém quer ficar sem luz, mas a concessionária, veja a afirmação, é a que mais rapidamente restabelece o fornecimento. Parabéns ao programa, talvez se referindo à prestação de serviço comparativamente com outras concessionárias. De Francisca Maciel, do bairro Floresta. Márcia, por que uma pessoa sozinha gasta ou paga R$50 de conta de energia por mês? Não existe uma taxa mínima? Outra queixa que ela vai anotar. Na rua Manuel... Traduza, querida. Caruatã, no bairro Floresta, está em péssimas condições de iluminação pública. Conta mínima e iluminação pública. Bom, o mínimo, né, que é o custo de disponibilidade para uma unidade de medidor monofásico, são 30 kWh. Ela está informando que gasta em torno de R$50. R$50, exatamente. Né? Então, deve ter um consumo de 100. A gente não tem como saber o que está acontecendo na unidade em especial, né? O hábito de consumo vai depender da forma como ela está usando, do chuveiro, se tem também algum problema na instalação elétrica ou dela, mesmo no medidor, mas ela pode pedir uma aferição. Sem dúvida, ia chegar lá. Ela pode também ter uma geladeira que está consumindo mais. O que ela pode fazer, que aí é de nossa responsabilidade, solicitar lá um teste de medidor, a gente vai até o medidor, vai fazer um teste, ver se tem algum problema na nossa rede. E a gente pode também, lá na nossa própria agência de atendimento, a gente tem umas cartilhas informativas e uns folders que informa a melhor forma de consumir a energia. Acho que isso é importante, que às vezes está usando de uma maneira que está gastando mais, né? Menos eficiente. Em relação à rua, a gente vai anotar e vamos mandar lá no local para fazer. Legal. Participação da querida Jane da Conceição Siqueira.
A Energisa surpreendeu com o aumento do preço da luz e continua havendo falta de luz. Pelo bairro do Pericê, debaixo do viaduto, as ruas estão às escuras. Diz ela que falta muito a ser corrigido nessa questão da iluminação pública. A concessionária vai fazer uma visita, especialmente sob o viaduto. De Letícia 13, do Sítio São Luís. Sítio São Luís. A localidade cresceu muito nos últimos anos. Hoje a iluminação de postes é pouca e vive às escuras. Não poderia ser falta de uma revisão? Há também muitos postes que ficam próximos à via, talvez se referindo à proximidade com o desenho geométrico da rua. Enfim, iluminação pública é uma questão sempre polêmica aqui, né, Márcia? É importante também a gente colocar aqui que, em alguns pontos, o consumidor, a gente não tem informação que esse ponto está apagado. Então, é importante que, se há um ponto apagado, entre em contato com a gente. A gente teve um trabalho recentemente que, né, a gente tinha algumas reclamações de pontos que desconhecíamos que estava apagado. Então, é importante que o consumidor registre isso, ou através do nosso call center, né, o 0800 032 0196. Pode registrar através do site, da nossa agência de atendimento. E hoje a gente tem também mais um recurso, mais uma ferramenta, que é um aplicativo de celular, o Energisa On, que o cliente pode baixar em seu celular e fazer o registro da lâmpada que está com algum defeito, ou apagada, ou acesa durante o dia, que a gente vai lá restabelecer. E um outro canal é o programa Cidade Real. A assessoria aqui da Energisa, evidentemente, vai anotar todos esses endereços, números de telefone, vai lhe dar o retorno, não tenho dúvida disso. Como coloca, por exemplo, a Maria das Graças do Centro. Há mais de um ano, minha entonação nessa pergunta é para realmente chamar atenção, a rua está sem luz e diz que é perto da Câmara Municipal. Se refere à rua Nicolau Gachê. O que a Energisa pode fazer? Vai providenciar, evidentemente, uma visita ao local. E também o Gerson da Conceição Baiana Siqueira, conhecido pela alcunha de Pantera, pergunta o que a Energisa tem a falar sobre a falta de luz hoje. Já foi abordado isso aqui. Na rua Manuel Duarte, em Olaria, existe um poste aceso 24 horas por dia. Participação de... E todas essas localidades serão visitadas pela concessionária, até porque o programa Cidade Real precisa manter a sua credibilidade. Participação de Márcia Machado, do bairro de Olaria. A Energisa ajudou, Márcia, no reparo e iluminação da Praça do Suspiro. Não poderia fazer o mesmo pela Praça Getúlio Vargas? Sentencia ela. Luz e segurança, sensacional a sua proposta. A Energisa, digamos, presenteou o município com toda aquela reforma, que ficou muito bacana, muito bonita. Inclusive, com a manutenção que era de responsabilidade do município, com a reforma, ali a manutenção de toda... Porque a gente fez no entorno, né, trocou, passou a ser de nossa responsabilidade também. Agora, para a gente fazer de outro, a gente tem que fazer os estudos, né? Verificar a viabilidade, ver se a gente tem condições de fazer essa parceria. Está. Eu posso falar que está. Realmente está às escuras. Tem sido, inclusive, um palco de assaltos, de furtos, de abordagem às senhoras, às crianças que vão ali brincar. Então, já fica o pedido aqui, meu caro amigo Gabriel Alves Pereira Júnior, para que a concessionária trate essa questão com carinho. A repercussão vai ser absolutamente sensacional. Eu tenho certeza que vocês vão cuidar dessa forma. Como, por exemplo, se manifestou aqui o Sebastião Sereno, do Centro. Todas as participações são identificadas pelo seu número de telefone. Quero agradecer às prestadoras de serviço de Nova Friburgo, especialmente pela Energisa, pelo que fez na época da tragédia climática. Participação de Roosevelt Carvalho. Parabéns, é a melhor concessionária de Nova Friburgo. Roosevelt, toda concessionária que aparece aqui, você faz a mesma afirmação, meu. Sinceramente, você precisa se definir, cara. Mas eu... com o seu elogio para não lhe deixar em uma situação constrangedora.
Diz ele que tem um sítio em Bom Jardim e há mais de um mês está sem poste. E pergunta se a Energisa pode ajudar essa questão com a Ampla. Meu amigo, você tem que procurar o escritório da Ampla para registrar sua reclamação. Quero mandar um beijo para sua esposa, Adneia. Já mantivemos contato, Isabela, com a assessoria do Papa Francisco, que está no Rio, para que seja acelerado o processo de canonização de sua esposa, Dona Adneia, que vive com você há mais de 40 anos. Realmente merece ser beatificada. Participação de Marinete Freitas, do Bela Vista. Parabéns ao programa, está ótimo. De Maria da Conceição, daquele distrito que eu já me referi, conselheiro paulino, está muito feliz com o programa. Diz que é uma admiradora do apresentador. Realmente aí é uma questão que me enobrece muito. E tem uma participação aqui que eu não posso deixar de registrar por SMS no meu celular. Aqueles que dispõem dessa facilidade, evidentemente que estão autorizados. Diz assim, presta atenção. Meu amor, não consigo conectar a internet. De toda forma, beijos e tenha um ótimo programa. Trata-se de Sueli de Castro Maurer, tá certo? Mãe de José Vitor, meu lindo filhote, e também de Gislaine, que nesse momento acompanha o programa. Um beijo para todos vocês pelo carinho, pela paciência e pela tolerância com este pai de família. Nós já estamos na reta final. Márcia, foi muito legal você ter vindo. Finalmente debutou no programa Cidade Real. Retornará mais vezes. Um beijo especial para sua mãe. Gabriel, foi uma grande satisfação tê-lo aqui. Há muito tempo que eu já queria tê-lo entrevistado. E você viu que a manifestação da nossa maciça audiência, aliás, trata-se de uma pequena amostragem, é bastante expressivo em reconhecer os serviços prestados pela concessionária, salvo iluminação pública, mas todas as outras questões no que se refere a atendimento, a presteza, a eficiência, são enaltecidos. Quero agradecer a sua presença e também pedir a sua saudação final. Olha, primeiro te dizer aí da minha alegria verdadeira de estar aqui com você. Eu tenho certeza disso. Oportunidade. Primeiro, isso. Segundo, agradecer aí a Márcia, né, Márcia? Essa sua participação aqui comigo me ajuda muito, né? Ela é o nosso braço direito aqui, braço direito e esquerdo aqui em Friburgo. Então, a pessoa que está conosco aí, já estava, né, antes da Energisa ser adquirida, adquirir a Senf. Então, é uma pessoa que nos ajuda muito, como todos os funcionários aí. Sem fazer nenhuma promessa que a gente não pode fazer sem antes conhecer, nós vamos dar uma olhada nessa questão que você colocou aí na praça. Sensacional, meu amigo. Sensacional. Eu estou me recordando aqui que quando eu vim para cá, aquela praça estava muito escura. E na época, o ex-prefeito, o Paulo Azevedo. Falecido, pediu-nos para poder ajudar a arrumar aquela praça. E nós, na época, fizemos uma reforma. Eu lembro que eu mandei procurar aqueles globos que tem lá, que são muito bonitos. Difícil de achar aquilo, fomos achar aquilo. Eu nem sei aonde. Foi um negócio difícil para achar. Mas, enfim, vamos dar uma olhada, vamos ver o que está acontecendo. E se for algo que tiver dentro do nosso alcance, vamos ver. Um outro ponto que eu quero colocar estou vendo aqui muita questão relacionada à iluminação pública, né? Então, iluminação pública, eu acho que a Márcia colocou muito bem. Nós precisamos receber da população o aviso de onde tem lâmpada queimada, né? Onde tem lâmpada queimada, entra na nossa lista de atendimento. Agora, se o cliente não perder um minutinho ali para nos ligar, ou entrar no site, ou fazer um aviso para a gente, só quando passar um funcionário nosso, ou quando tiver uma oportunidade, que nós descobriremos que aquela lâmpada eventualmente está queimada. Então, é muito importante isso que Márcia colocou. E, finalmente, Zuri, colocar aí compromisso nosso com essa cidade, com esse município, com essa empresa e com o crescimento de Friburgo. Perfeito. A Energisa, ela só funciona, ela só dá certo se a comunidade onde ela está inserida dá. E é por isso
que nós estivemos, estamos e estaremos aqui com o Frigor. Cara, salvo melhor juízo, você se emocionou aqui. Muito legal, cara. Mostra as suas raízes com o Nova Friburgo. Quando você estiver já no seu período de aposentadoria, venha morar aqui. Você será muito bem recebido. Vamos conversar com Dona Tereza, que gosta muito de Nova Friburgo. Gosta muito disso aqui. Vai ser muito legal, cara, você passear pela Praça Getúlio Vargas iluminado e dizer, eu resolvi essa questão aqui. Se a Energisa conseguir, cara, vai ser um negócio assim sensacional, porque a reclamação é muito grande, as ocorrências são até trágicas. Para você ter ideia, teve pessoas, inclusive, sendo estrupadas na Praça Getúlio Vargas, cara. Aqui, não podemos admitir isso. Isabela, momento gratidão do programa Cidade Real. Certo, Sirius, nossos agradecimentos primeiro vão para a senhora Tereza Diniz, esposa do diretor-presidente, que está aqui ao vivo conosco, muito obrigada. Também para a Josiane Campos, da assessoria da Energisa. Também remeto um abraço e um agradecimento especial à Luciana, que sempre prontamente nos atende. Um abraço também para a senhora Roselane Correia do Centro, nossa telespectadora. Os nossos votos de parabéns hoje do Cidade Real vão para os amigos Cleise Mery Cordoeira, do Paysandu, Débora Schwenk, do Cônigo, e Vitor Siqueira. Parabéns a todos. Isabela, deixe-me ajudar. Vamos ao sorteio agora, de forma assim, totalmente isenta. Peraí. Essa ficou. A bolsa foi sorteada, foi premiada para quem? Para uma mulher. Sensacional! Eu adoro quando as mulheres são premiadas. Certo. Saiu para a senhora Aline, do bairro Vila Nova. Muito bom. Só vir buscar bom. Aqui na TV Zoom conosco. Muito bom, muito bom. Realmente mostra mais uma vez que o programa Cidade Real está sendo assistido por grande maioria das mulheres friburguenses, que de fato, de direito, tomam a sua responsabilidade. Encerramos mais uma vez entendendo que trouxemos aqui informação de utilidade pública. Foi um programa conforme Isabela Stutz muito bem me corrigiu, brilhante, iluminado. Que Deus e Santa Rita de Cássia, santa protetora das causas escuras e impossíveis, iluminem a Energisa para a gente ter uma Praça Getúlio Vargas com segurança. Cuidem-se bem e até a próxima edição. Programa Cidade Real. Oferecimento Stan, a segurança é o nosso segredo. Águas de Nova Friburgo, o tratamento que o friburguense merece. E Energisa, nossa energia sempre com você.